Aqui os objetos caiu. Gente, são 4 horas da tarde. Hoje tá um calor assim escaldante, sabe? Muito frio, eu tava pesado desde ontem, então tava muito pesado. E quando foi agora, tava um calor muito forte, gente, muito forte. Tava assim, tava de castigar, né? E agora, uns 20 minutos que tá chovendo, gente. Uns 20 minutos que está chovendo. Agora caiu água nisso, gente, já tem, pelo menos aqui onde eu moro, mais ou menos tem uns 5, 6 meses que não chove, que não havia chovido. Muito tempo que não chove por aqui, gente, pelo menos muito tempo mesmo, chuva assim só agora. Glória a Deus. Ah, cheio de terra molhada. Aleluia. Gente, minhas filhas ali até voaram, sabia? Tava uma ventania. Gente, tava uma ventania. Sério, fiquei com medo, aqui dela pra baixo, lá, porque eu não fiquei aqui em cima. Oh, benção, benção. Oh, meu Deus, chuva abençoada. Olha, gente, olha a chuvinha deliciosa. Oh, Deus, tão gente, tão cheirinho, terra molhada, que tá uma delícia. Nossa Senhora! Ai, cheiro bom! Ai, saudade! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu!
gente, posso ver se esse barulho de chuva fica deitado dentro, escutando o barulho da chuva, que eu adoro. Nossa, que top. Melhor música não tem, gente. Ah, eu queria gravar a chuva todinha, gente. Tem uns 20 minutos que tá chovendo. Eu queria gravar tudo, gente. Ô, oh, delícia. Delícias da natureza. Delícias da natureza. Saber esperar você chegar, se ama faz parte da vida, diz como aprender a viver, que eu ainda te amo, diz o que está dentro de mim, se você não se mantiver. Gente, cheiro que perfume. Ai, gente. Infelizmente eu vou parar por aqui, queria gravar mais, gente. Oh, meu Deus do céu, vou aqui, gente. Curti. Eu gravei mais ou menos quase 15 minutos de chuva, gente. Quase 15 minutos, né, gente? Meu Deus do céu, gente. Ai, meu Deus do céu. Gente. Tá um friozinho gostoso, gente. Tá a hora. Gente, beijo, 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 beijo. Até, gente.